nome do Pai, do Figlio e do Spirito Santo. A graça del nostro Signore Gesù Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, esteja convosco. Aos caros peregrinos que vieram à Capelinha das Aparições e aos radiovintes e telespectadores, vai a saudação do Padre Alberto Galassi, da Congregação do Servo do Coração Imaculado de Maria. Apesar de estar próximo ao Natal, hoje, sexta-feira, vamos a meditar os mistérios dolorosos. De facto, o menino Jesus, o Filho de Deus, nasceu para quê? Para morrer na cruz, para nos salvarmos. O nosso auxílio vem do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. No primeiro mistério doloroso contemplamos a agonia de Jesus no Horto do Oliveira. Jesus vê diante de si os pecados de todo o mundo e de todas as gerações e vê o suplício que deve enfrentar pela salvação dos homens. Da sua boca sai a espontânea oração: Pai, se é possível, afasta de mim este cálice. Ma depois acrescenta: porém não se faça a minha vontade, mas a tua. Jesus aceita a sua cruz. Ele é o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Também nós, se quisermos crescer na perfeição, atingir certas virtudes, não devemos ter medo. Quando Jesus nos envia um cálice amargo, mas devemos ser prontos a dizer: seja feita a tua vontade, seja feito como tu quiseres. Pai nosso que estai nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. No secondo mistero doloroso contemplamos a flagellação de Nossa Senhora ao coluna. Ver o quadro da flagellação faz muita impressão. Toda maldade humana cai sobre o inocente. Por que é que Jesus se deixa flagelar desta maneira tão brutal? É fácil dar uma resposta. Para remediar todas as coisas que mais destroem o homem, quer dizer, os pecados da carne. Pelos pecados da carne, o homem reduz-se a nem já ser um homem. Torna-se surdo, cego, paralítico. Por esse peccato o homem reduce-se a um cadáver, mesmo que mesmo a distância faz sentir o seu mau cheiro. Era necessário que alguém pagasse por todos. E foi ele que pagou. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho, come era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para seu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério, contemplamos a coroação de espinhos. Os espinhos da coroa de Jesus devem falar todos os dias ao meu coração. A sua voz me fará entender como devo aceitar os espinhos da minha vida de cada dia. A paciência de Jesus deve ser estímulo para a minha paciência. A doçura de Jesus deve ajudar-me a ser doce com todos. Longe de mim, portanto, a coroa da soberba e do orgulho. Espinhos benditos de cada dia, eu vos abraço com alegria, porque me ajudais a olhar para o céu, e por meio de vós posso provar a Deus o meu amor. Pai nosso que estai nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério doloroso, contemplamos a subida de Jesus ao Calvário, levando a cruz. Jesus diz-nos: renega a ti mesmo, toma a tua cruz e siga-me. Quantas vezes também nós tomamos a cruz que parecia mais cômoda, a do mundo, que nós construímos com o nosso pecado, e rejeitamos a cruz de Jesus, aquela que devemos transportar quando começamos a renegar-nos a nós mesmos para seguir Jesus. A cruz que Jesus nos quer dar e pôr aos ombros foi fabricada por Ele à nossa medida. Por isso essa cruz é suave, o peso é leve. A cruz do mundo que nós muitas vezes levamos com o pecado é pesada e muitas vezes faz-nos cair. Pai nosso que está nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para seu, principalmente as que mai precisarem. No quinto mistério contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Olhemos o crucifixo, olhemo-lo bem. Nele lemos uma palavra escrita com letras de ouro, a palavra amor. Se abrirdes os braços, tornais a forma de uma cruz. E ao mesmo tempo abre-se o vosso coração. O mundo não sabe abrir nem os braços, nem o coração. Por isso não sabe dar-nos o amor. Está privado dele. E também ele o espera dos outros. Não se pode dar de beber quando não temos água. O mundo precisa de portadores de amor que o saibam incendiar e transformar. Nós fomos feitos para abraçar a cruz de Cristo e deste modo levar ao mundo aquele amor que o mundo espera como sinal de redenção e de salvação. Pai nosso que estai nos céus, santificado seja vosso nome.
venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Rezamos três Ave Marias pelo Santo Padre, o Papa Francisco, e pela paz no mundo, sobretudo na guerra in Ucraina. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Maria, rainha dos apóstolos. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, rainha da paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, agora todos juntos, mas devagarinho, rezamos a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida do Sur e Esperança.
advocata nostra, esses vossos olhos, misericordioso a nos volvei. E depois deste desterro, nos mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, o clemente, o piedosa, o doce sempre Virgem Maria. Rugai por nós, Santa Mãe de Deus. Despedimos-nos dos peregrinos que acompanharam a nossa oração na capelinha, das aparições e dos rádio ouvintes e telespectadores, dando a todos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide in pace, o Signore vos accompagni.